Fala galera, seja bem-vindo ao canal Zoom Drone, eu me chamo Célio. Galera, nós estamos no mês de junho e todos sabem que junho é o mês de festa. Aqui na nossa região, o pessoal ele tem costume de acender fogueiras sempre no mês de junho. E me falaram aqui que o meu amigo ele fez uma fogueira bem top, uma fogueira bem grande de 4 metros de altura. Eu ainda não vi, mas dizem que é uma fogueira bem grande. Eu acabei de chegar agora do serviço e vou fazer um voo bem rápido, porque já está quase escurecendo. Vamos ver se a gente consegue visualizar essa fogueira, tá? Ele mora num outro bairro, tá? Bem afastado do bairro onde eu moro. Vamos ver se a gente consegue fazer esse voo e consegue flagrar essa fogueira que dizem que é a fogueira mais alta aqui da cidade. Então vamos lá, galera. Vamos ver se a gente consegue achar essa fogueira. É isso aí, pessoal. Então vamos lá. Vamos procurar essa tal fogueira. Dizem que é uma fogueira grande de 4 metros de altura. Estamos aqui no mês de junho. É muita festa aqui no Nordeste. Nesse mês de junho é o mês de São João. Todas essas casas aí, né? Principalmente quem gosta, na verdade. Essas casas aí o pessoal sempre acende sua fogueirinha, né, na frente da sua casa. Dança quadrilha, solta fogos, bombinha. É muita diversão. Esse é o melhor mês aqui na região do Nordeste e acredito que todo o Brasil aí está em festa comemorando o mês de São João. Olha que 10, cara, essa imagem. Olhando assim, a gente imagina que está dentro de um helicóptero, hein? Olha que 10. Eu vou seguindo aqui por essa estrada e sair aqui do meu bairro e vamos até o bairro do meu amigo. Eu acredito que a gente vai ter muita perda de sinal porque o meu bairro até o bairro dele praticamente o caminho é um caminho plano. Então quer dizer, as casas aqui, as casas e as árvores, como eu estava falando, fazem com que a gente perde o sinal. Olha aí os carros passando. A cada vez que a gente perde o sinal, eu vou levantando aqui um pouquinho e vamos tentar chegar lá. Perdi o sinal novamente, vou levantar mais um pouquinho. Olha só. Podemos ver aí as casas aí, perdi o sinal novamente. Tá complicado aqui, hein? Mas vamos ver, vamos tentar chegar lá e vamos tentar mostrar essa fogueira aí. Eu ainda não vi, diz que está muito legal. Ontem mesmo aqui na minha casa aqui, a gente fez uma fogueirinha também. Né? 4 anos que eu estou aqui na Bahia e foi minha primeira fogueira. Vamos seguir a tradição aqui da Bahia. Eu acho que já estamos chegando, hein? O bairro do meu amigo é aqui, ó. Opa, vamos ver aqui mais ou menos onde é. Eu sei que é mais ou menos aqui. Opa, eu achei aqui na frente, ó. Tá vendo aquelas mesas lá na frente? As mesas vermelhas. É bem ali, ó. Olha só. Não sei se vocês conseguem ver na imagem aí. Olha que 10, hein? Olha só. Olha a fogueira lá. Eu estou bem alto aqui. Tá dando uma perda de sinal. Terrível, cara. Tem um pessoal ali embaixo ali. Olha só. Eu vou levantar aqui mais um pouquinho. Opa, perdi o sinal novamente. Caramba. É assim mesmo, pessoal. É porque tem umas casas aqui e umas árvores que faz com que a gente perde o sinal. Vou levantar aqui mais um pouquinho. O ideal era eu fazer um voo de um lugar mais alto, onde a gente pode descer o drone. Eu não sei se eu vou conseguir descer aqui. Ali, ó. É ali onde está aquele rapaz de moto, ó. O rapaz está passando de moto ali. É ali onde está a fogueira, ó. A gente não consegue ver direito. Olha só, é nessas horas que faz falta aquele drone, né? O Mavic Pro 2 Zoom. Olha isso, se tivesse o zoom, dava um zoom e alcançava ali. Mostrava para vocês bem pertinho. Deixa eu tentar fazer um giro aqui. Tá até complicado fazer o giro porque tá perdendo muito sinal. O sinal do drone, ele é que nem o sinal do Wi-Fi. Quando você está usando a internet, a cada cômodo que você avança, né, devido às barreiras paredes, você vai perdendo o sinal. Você vai avançando um cômodo, perde o sinal vai ficando mais fraco. E o drone é a mesma coisa. Olha aí, dá pra gente perceber que ali é a fogueira. Ó, parece que tá embalada, não sei. Eu acho que é para proteger da chuva. Ih, caramba. Deu uma perda de sinal, não estou vendo nada aqui. Estou voando com óculos e também com o celular. Não estou conseguindo ver nada aqui. Ih, caramba. Tô perdido, tô sem sinal, voltou.
Galera, estou perdendo o sinal aqui. Eu não consegui baixar aqui porque o sinal está muito fraco. Tá dando uma falha aqui de sinal. Vou voltando aqui, já que a gente não conseguiu baixar ali e mostrar a fogueira para vocês, então vou voltar aqui um pouquinho e mostrar um pouquinho da cidade aqui para vocês. Olha que sensacional. As motos passando ali embaixo, bem legal, olha só. Show de bola, hein? Olha que imagem 10, hein? A cidade aí de um lado, as plantações de outro, muito top. Mas, galera, não vou ficar aqui sem mostrar para vocês essa fogueira, tá? Meu amigo me chamou para poder ir de noite lá na casa dele e eu vou mostrar para vocês bem de pertinho e a gente vai ver junto aí como é essa fogueira, como ela ficou, tá? Já quero pedir também para vocês deixar o like, tá? Fique ligadinho aí, no final do vídeo eu vou mostrar para vocês como ficou essa fogueira. Olha que top, cara, essa cidade. Cidade de Paripiranga, uma cidade bem fria. No verão é muito calor e no inverno é muito frio. É uma cidade que fica bem alto, num lugar bem alto. Olha que top. Show de bola, né? Olha aí, a gente vendo as casas aí. Legal, né? Olha, vou virar aqui para vocês verem melhor a cidadezinha. A cidade está toda em festa, tá? Final do mês aqui de junho vai ter o São Pedro aqui da cidade. Várias bandas, várias atrações. E as pessoas vêm aqui para poder curtir o São Pedro de Paripiranga, todo mundo aí da região. Aqui embaixo tem uma fábrica abandonada, eu já fiz um vídeo aqui, não sei se vocês lembram, se você ainda não assistiu esse vídeo, tá bem legal. Volta lá nos nossos vídeos e assista, que vale muito a pena. Olha que bacana, estou chegando aqui no meu bairro aqui onde eu moro, estou bem aqui embaixo, tá? E fica ligadinho aí que eu vou mostrar para vocês com exclusividade, espero que vocês gostem, é muito bacana. Vamos ver a fogueira aí, como ela ficou, deixa eu ajeitar aqui, eu vou tirar o óculos para poder conseguir fazer o pouso aqui, porque tem uns fios aqui na minha rua. Eu estou bem aqui embaixo, ó, onde está o carro branco ali, minha mulher que pegou o óculos para dar uma olhada, ela gosta bastante aí, ó. Eu estou descendo aqui sem o óculos e ela está visualizando, olha que bacana, tem uns fios bem aqui, ó. Vamos chegar aqui bem pertinho, com muito cuidado. Olha que 10. Deixa eu ir aqui mais pra frente. Opa! Olha o fio aí, as casas. Show de bola. E o Gustavo está aí filmando também, ó. Então é isso, galera. Fica aí ligado que eu vou mostrar para vocês agora como ficou a fogueira. Já deixa aquele like, se inscreva no nosso canal e seja sempre bem-vindo. Toda semana a gente tem vídeos novos. Fica aí com a fogueira de 4 metros de altura. A maior fogueira daqui de Paripiranga. Valeu! O bicho é grande, hein? Você é doido. Aí dá o que? Uns 4 metros? 4 metros. Ó, o Eduardo abanando aí para poder acender a maior fogueira de Paripiranga aí, ó, que show de bola. Top, hein?